Aluquete, o centrão aqui de Contagem aqui no Eldorado. Eu acho que eu peguei o 11 errado, viu? Aqui, o ônibus dando uma volta, fui pegar o outro ônibus, eu acho que eu peguei o ônibus errado, viu? Eu fiz trilha de verruga, foi nesse lugar aí, ó. Olha o comércio que tem aqui.